amigos, começando mais um Jornal da Direcção. Todo mundo vai. Bravo! Bravíssimo, Ramon! What? Oh my fucking! Parou! Tiagão, pela cabeça, sim, pela cabeça de Jorge! 15 para 10, não perca. I get honey, dirt hot hit. Hostama suraga, mat hostama, let's get. New school hip hop, sword, let the fans in. Yo! Okay. Tic-tac, tic-tac, kecsek az idő, és te málok meg, hogy anya büszke.